A gente encontrou um nome histórico que já foi usado para a marca. Representa muito o que o carro vai oferecer. O nome do nosso RAM é incrível e forte como o nosso design. Think of power, you think of courage, you think of work ethic. That's who we are as a brand. Com certeza esse nome vai marcar gerações.